A gente fala agora sobre esporte, porque os meninos do vôlei foram campeões invictos nos Jogos Escolares da Juventude. O repórter Israel Espíndola preparou uma reportagem pra gente falando sobre essa equipe de vôlei aqui de Três Lagoas. Eles são garotos entre 16 e 17 anos, alunos do Jomap, Dom Aquino, Luloca e outras escolas de Três Lagoas, como eles mesmos apelidaram. Esses meninos formam a seleção de vôlei de Três Lagoas. E no último final de semana, esse time se consagrou campeão dos Jogos Escolares de Mato Grosso do Sul, numa final emocionante, vencendo o time de Paranaíba por 3-0. Um dos destaques desse time foi o João Vitor Costa Silva. Desafio bem grande, várias equipes fortes e boas, mas a gente, como treinou muito bem para isso, estávamos preparados e levamos a melhor. Há 8 anos trabalhando com esses meninos, o técnico Daniel Alves está muito feliz com o resultado. Esse título é o resultado de uma conquista para toda a cidade de Três Lagoas. O time conquistou o título invicto, como explica o técnico. Estamos como favoritos, já que há alguns anos nós já vínhamos despontando, os meninos já vinham despontando. E esse ano nós conseguimos ser campeão invictos, sem perder nenhum set. Nem mesmo na final, nós conseguimos vencer a equipe de Paranaíba por 3-0 e passamos literalmente em branco nesse campeonato. 6 desses garotos vão representar Mato Grosso do Sul no campeonato nacional em João Pessoa. E por lá, a briga vai ser bem mais séria, porque Mato Grosso do Sul vai em busca do acesso à primeira divisão do voleibol. E apenas 6 desses meninos serão convocados para representar o estado. Uma oportunidade de ser visto por times de grandes centros, já que para muitos é o último ano na faixa etária dos 15 a 17 anos. Como acontece com o capitão do time, o Guilherme Juan, que sonha em brilhar na seleção brasileira de vôlei. Meu sonho é me tornar um atleta no vôlei. E a vida de um atleta que está começando não é fácil, né? Tem treinamentos, você vai ter que aceitar perder, vai ter ganho, vai ter perdas também, mas isso é o que acontece no jogo, né? Eu estou me preparando bem com os treinamentos que o Daniel está passando, né? Tentando me dedicar cada vez mais aos treinamentos, focar mais e ir para cima. Para brilhar em outras quadras, esses meninos vão precisar treinar muito, já que o estado vai em busca do acesso à primeira divisão do vôlei, onde estão estados com mais tradição no esporte, como São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro. Como pontua o técnico Daniel Alves. A meta do brasileiro é o acesso à primeira divisão. Há 2 anos atrás nós estávamos na terceira, o ano passado conseguimos acesso à segunda e esse ano a grande meta e com grande chance para a primeira divisão. E se depender do João Vitor, que vai para o seu segundo torneio nacional, Mato Grosso do Sul vai conquistar o acesso à primeira divisão do voleibol. Ah, cara, a expectativa é muito boa, né? É meu segundo e primeiramente tem a seletiva para escolher quem vai ser os 10 que vão representar Mato Grosso do Sul no Brasileiro e espero muito passar nessa seletiva para poder representar meu estado. Agora o técnico Daniel Alves vai poder escolher 12 atletas e destes, 10 apenas irão em novembro competir nos Jogos Escolares da Juventude. Com o título, eu sou o técnico responsável pela seleção do estado, pela formação da seleção do estado. Aqui nós temos, para a semana intensiva de treinamento, nós temos 6 atletas de Três Lagoas selecionados, atletas de Paranaíba, de Naviraí, de Bela Vista, onde no mês de setembro será realizada essa semana intensiva, onde vão ser selecionados 10 nomes para representar Mato Grosso do Sul no brasileiro. Os Jogos Escolares da Juventude acontecem em novembro deste ano, em João Pessoa, na Paraíba.